Fizemos o impossível, doutor. Mas tenho de o destruir. Com uma criação minha. Em direto do Presidente Osborne, aprisionado no telhado da Oxford Tower. Tu queres que eu implore? Não vai acontecer! O mundo saberá a verdade antes de te limparem do pavimento. Conta-lhes o que fizeste. Eu... nunca... Tudo o que tu tens foi construído com mentiras. Mentiras! Roubaste a minha empresa, as minhas ideias. Agora... a verdade. A verdade está bem. A verdade é que tu só valeste alguma coisa enquanto trabalhaste para mim. A verdade é que nunca aceitaste que sou melhor do que tu. És um falhado, Otto. E sempre serás. Dá-me um antídoto. Otto, dedicaste a vida a ajudar as pessoas. Por favor. Combates o homem errado. Mas como queira. Não temos muito tempo. Por favor. Devolvo o antídoto quando Osborne pagar pelos seus crimes. Tu! Já fizeste o suficiente para arruinar o Osborn! Não! Ele safa-se sempre! Ele tem de perder tudo! Vai ajudar! Conheço as tuas fraquezas! Não tenho fraquezas!
criminoso, não eu! Devolve o antídoto quando Osborn pagar pelos seus crimes! Entrega-me o antídoto! Já fizeste o suficiente para arruinar o Osborn! Não! Ele safa-se sempre! Ele tem de perder tudo! Bem que tens um novo fato! Não te vai ajudar! Conheço as tuas fraquezas! Não tenho fraqueza! Desperdício de tempo! Osborn é o criminoso, não eu! Tentar ajudar-te! Antídoto! Já! Curarei a cidade depois de acabar com o Osborn! Deixa-me salvar a cidade! Depois fazemos o que quiseres! Eu já sei o que quero! Agora! Sai do meu caminho, antes se pagou a sério! Quanto é que o Osborn te paga para o protegeres? Eu não o estou a proteger! Estou a tentar salvar a cidade! Só te magoas a ti próprio!
antídoto e prometo que o Osborn enfrenta a justiça. Mentira! És igual ao Osborn! Um mentiroso! O que aconteceu ao homem que queria ajudar as pessoas? O fracote? O falhado? Já o derrotei! Ouve-me! Não estás a pensar com clareza! No contrário! Finalmente vejo tudo claro! Pode significar uma vida! Basta de brincadeira! Mas que desilusão, Parker! Você sabia? Tentei avisar-te, Peter, mas não me deste ouvido. Você sabia? Não te vou deixar vencer! É demasiado importante para mim! Também é importante para mim! Homem morreu. Não me pode salvar, Peter.
Então vais ter de salvar a ti próprio. Cansado? Cansado não. Magoado. Queres mudar o mundo? Tens de ser o tipo de homem que consegue tomar as decisões mais difíceis. Concordo. Completo. Demente. Peter, eu via-te como um filho. Devia saber que me ias trair, tal como todos os outros. Trair? Trair? Eu venerava-o. A sua mente, a sua consciência, o querer ajudar os outros, a forma como nunca desistia. Isso é porque homens como nós têm um dever, a responsabilidade de usar os nossos talentos ao serviço dos demais. Mesmo que não o apreciem, temos de fazer o que é melhor para os inferiores a nós. Quer o entendam ou não. Não, está errado! O doutor era tudo o que eu queria ser! Escolheu deitar tudo a perder! Sim, claro. Tens razão, Peter. Agora vejo. A interface neural afetou a minha mente. Posso remediar isto. Nós podemos remediar isto juntos. Se me ajudares. Farei tudo o que puder. Vai ter a melhor ajuda. Não! Se me prenderem, tiram-me os braços. Ficarei preso neste corpo inútil. Por favor, Peter. Isto não fui eu. Disseste que nunca me abandonarias. Prometeste. Lembras-te? E claro, ficarias descansado ao saber que o teu segredo está seguro comigo.
faça o que achar melhor, doutor. É só o que podemos fazer. Peter? Mesmo que nos magoou profundamente. Peter, onde é que vais? Peter! Peter! Ainda é viável, mas precisamos da amostra toda como base para criar mais doses. Isso demora quanto tempo? Umas horas. Talvez um dia. E se eu usasse para curar alguém agora? Não haveria o suficiente para curar os outros. Dou-vos uns minutos. Vai ficar bem. Tenho um antídoto aqui. Tire essa máscara. Eu quero ver o meu sobrinho. Tu sabias? Há muito que sei. Eu não te queria preocupar. Eu queria. Estou tão orgulhosa de ti. Ben também estaria. Todas as pessoas que salvaste. Eu não sei o que fazer. Claro que sabes. Mm-hmm.